Nicole Def alerta mais uma vez em cima da notícia sem filtro. A nossa equipe está aqui no Paranoá acompanhando as investigações do primeiro homicídio do ano. Essa história você acompanha agora no seu DF Alerta. Nicole, a equipe do DF Alerta está aqui no Paranoá, na Avenida Comercial, onde um homem conhecido como Fernando foi assassinado na madrugada desta sexta-feira. Nós estamos acompanhando o trabalho da 6ª DP. As informações preliminares é que se trata de um homicídio. Populares, o crime aconteceu por volta das 4 da manhã e teria começado após uma briga. As informações preliminares que nós temos é que Fernando Moreno, como era conhecido, estava bebendo com o autor. Depois de uma briga, o amigo deu uma facada nele e fugiu. As investigações ficam a cargo da 6ª DP aqui do Paranoá. DF Alerta, a real, sem lorota.